soprado sobre mim. Sonhos, algo que eu nunca imaginei. Então digo, Senhor, me parece impossível, mas tu podes realizar. Eu sei que se tu disseres ao mar que se abre, ele abrirá. Se tu disseres cego, veja, ele verá. Se tu disseres filha, eu te exaltarei. Muito bem, amados, queridos de Deus, a paz do Senhor Jesus, bom dia. Bom dia, Deus abençoe você, abençoe a sua família. Quero aqui dar um beijo em todas as nossas ovelhinhas e cordeirinhos de Jesus. Nós amamos vocês. Pastor Chico Chagas, pastora Jocenete, representando todos os pastores da Pão da Vida. Nós amamos as nossas ovelhinhas, temos um carinho muito grande, oramos por vocês todos os dias. Amados e amadas do Senhor, meu pedido é que vocês se inscrevam aqui no canal. Ajude o canal a crescer, mande essa mensagem para outras pessoas. Você que acompanha o nosso trabalho, você sabe quantas pessoas já deram depoimento, testemunho, dizendo que receberam um link e que aquela mensagem evitou o pior na vida delas. Então ajude outros irmãos e outras irmãs a receberem de Deus isso. Isso que é da parte do Senhor, tá bom? Deixa eu aqui trazer uma palavra para você hoje. Eu quero falar hoje sobre o passado. Sobre aquilo em que devemos concentrar os nossos pensamentos. Muitas vezes, amados irmãos, queridas irmãs, nós ficamos presos ao passado. As raízes de amargura, as dores de um passado que nós, às vezes, até queremos nos livrar dele, mas não conseguimos. Porque são muitas lembranças, e lembranças tristes, lembranças que nos levam a pensarmos muito em tudo aquilo que vivemos. E essas lembranças do passado afetam o nosso presente. E o que é que Deus fala a respeito disso? Para nós que vivemos presos ao passado, que não queremos esquecer o que passamos. Minha amada irmã, meu querido irmão, essa mensagem é para você. É para você que está colocando dificuldade no seu futuro pensando no seu passado. É para você que está arranjando desculpas para justificar um eminente fracasso que nem aconteceu ainda, mas você está tentando dizer que vai fracassar e por isso não está conseguindo prosperar, como se isso fosse algo que fosse lhe ajudar em algum sentido. Não, não vai te ajudar em nada. Por isso eu quero trazer aqui uma palavra de Deus para a sua vida, para você começar a pensar diferente a partir de agora. Veja o que está escrito na palavra de Deus. Veja só, Deus falando aos seus filhos e filhas, em Isaías 43, 18 e 19, olha o que é que ele fala. Não vos lembreis das coisas passadas, nem considereis as antigas. Eis que faço coisa nova. Agora está saindo a luz, porventura não a percebeis? Eis que porei um caminho no deserto e rios no ermo.
Aqui eu quero destacar duas expressões do Senhor nosso Deus. Não considereis as antigas. Quando você considera, você valoriza. Se eu considero uma pessoa, eu estou valorizando aquela pessoa. Ele está dizendo, não valorize o seu passado. O que passou, passou. Deus diz, eis que faço nova as coisas. Eis que faço coisa nova na sua vida. Por que que você está querendo viver no passado? É a palavra de Deus. Você não percebeu ainda, diz o Senhor, que eu abro caminho no deserto? Ele está dizendo que eu sou aquele que vai abrir o caminho para você passar pelas dificuldades que você alega que não consegue se livrar delas. Eu coloco o caminho. Quando o deserto das nossas vidas tem caminho, está dizendo que nós vamos chegar mais fácil do outro lado, que vamos transpor o deserto e que vamos chegar mais fácil ao outro lado, porque tem um caminho de Deus. Um caminho de Deus no deserto, a palavra está falando que é uma providência de Deus no deserto. Aleluia! Perceba isso, meu amado irmão. Em 2 Coríntios 5,17, a palavra vai dizer, portanto, se alguém está em Cristo, é nova criação. As coisas antigas já passaram, eis que surgiram coisas novas. Você vê aqui a palavra de Deus no Velho e no Novo Testamento, falando sobre o novo de Deus, que quando nós temos o novo de Deus, não precisamos ficar presos ao passado. O passado já não faz mais nenhum sentido. Remoendo aquilo, lembrando daquilo, lamentando aquilo, murmurando por causa daquilo. Ah, porque eu passei isso, porque eu passei aquilo. Não. Se você tiver que voltar ao passado, é só para testemunhar no seu presente das transformações, das bênçãos que Deus realizou na sua vida. É isso que Deus está dizendo. Eu fiz nova todas as coisas para você dizer, olha, lá atrás eu sofri tanto, mas Deus me tirou do sofrimento. Deus está falando isso para que você se desapegue, se desprenda do passado, não deixe o passado sufocar o presente e destruir o futuro. Pense em tudo que Deus já fez, faz e fará por sua vida. É a palavra de Deus que está aqui explícita ao nosso coração. É o nosso Deus falando para nós termos um entendimento de Deus e aprendermos isso que Deus quer nos ensinar. Amados, vocês estão percebendo aqui essa palavra? Estão recebendo essa palavra no coração? Com o entendimento que eu estou? Com a percepção que eu estou? Vocês estão recebendo essa palavra desta forma maravilhosa que eu estou recebendo? Isaías 65, 17. Pois vejam, Deus está dizendo, olhe, abra os olhos, vejam. Criarei novos céus e nova terra, e as coisas passadas não serão lembradas, jamais virão à mente. Deus está dizendo, eu quero limpar da sua mente, eu quero tirar da sua mente as lembranças que te fazem sofrer. Lembranças do passado que te fazem sofrer no futuro e no presente, não acreditar no futuro. Há uma palavra de Deus direcionada ao meu e ao seu coração para nos levar a acreditar que o nosso Deus é Deus de coisas novas. Aleluia! Tem muita gente, homens e mulheres, jovens, sofrendo, pensando no passado, imaginando o pior em todas as coisas, mas a palavra do Senhor vem nos trazer esta esperança. A esperança de que tem coisa nova acontecendo. Tem coisa nova acontecendo na sua vida, minha irmã. Abra os olhos, Deus diz, abra os olhos, veja. Veja o novo de Deus acontecendo na sua vida. Enxergue, pelo amor de Deus. Não permita que essas coisas destruam o seu futuro. Porque você de cabeça baixa não vai olhar para a frente, e muito menos para o alto. Quem baixa a cabeça vai olhar para a sepultura, vai olhar para a terra. E Deus diz, olhai para o alto, de onde vem o teu socorro? O teu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Olhe para o alto, viva o que Deus tem reservado para a sua vida. Receba essa palavra no seu coração e se encha da esperança
que só nosso Deus tem. Vamos agora orar. E nesta oração, nós vamos dizer: Senhor nosso Deus, nosso Pai, Paizinho querido, Deus amado, nos ajuda, Pai. Nos ajuda, Deus, a nos libertar do passado que não quer sair da mente dos teus filhos e filhas, o passado que não quer deixá-los prosperar, crescer, produzir. Deus, aquele passado triste, absurdo, que fica preso à mente dos teus filhos e filhas, Pai, castigando teus filhos e filhas de maneira terrível. E nós estamos aqui para pedir liberta, Deus. Pai, a tua intervenção, o teu amor, é capaz de romper todas essas barreiras, entrar no recôndito do coração, limpar, Senhor, essas dependências, tirar completamente teus filhos e filhas dessa masmorra da prisão do passado. Traz, Deus, teus filhos e filhas para o presente e enche-os da tua santa e maravilhosa sabedoria. Paizinho querido, Deus amado, nós queremos pedir cura, cura na alma, cura das raízes de amargura. Queremos pedir libertação, Deus, do medo, do mal, do pânico, Senhor, da ansiedade. Queremos pedir que o Senhor abençoe teu povo em todas as situações. Visita, Deus, o teu povo com amor e alegria, Pai. Deus, abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes, teus filhos e filhas que com amor no coração mantêm a tua obra, Senhor. Alcança almas para o teu reino, Senhor. Senhor, abençoa e atende aqueles que têm votos e propósitos com a casa do Pai e abre as portas para abençoar todos que desejam abençoar a tua obra, todos que oram por esta obra e amam ela. É o que nós te pedimos, meu Pai. No nome de Jesus Cristo. Amém, amém. Amém, amados. Beijo no coração. Mais uma vez, olha, inscreva-se aqui no canal. Recomende esse canal a outras pessoas. É um canal de bênção. Canal da Rádio TV Pão da Vida, do canal do pastor Chico Chagas, desse humilde profeta, que com amor no coração agradece a você, que tem nos ajudado a fazer a obra de Deus. Daqui a pouco nos encontramos no culto do lar com a permissão de Jesus Cristo. Fiquem na paz, fiquem com Jesus, porque por amor a você e a mim ele foi para a cruz. Deus abençoe. Espírito Santo.